correct you in case of any mistake. I'll try to say here. You know, teach them Portuguese too. Some words. But it's last when you correct someone. Yeah. Descrente desse mundo, ao encontrar você eu conheci. Eu conheci o que é felicidade. O que é felicidade? O que é felicidade, meu amor? Sempre os nossos shows. Vai ser um prazer receber vocês lá.